Chamada para a quarta prova, 25 metros, nado livre masculino, 65 a 69 anos. Pedro Faza. Chamada para a 18ª prova, 25 metros, nado costas masculino, 65 a 69 anos. Senhor Pedro Vaza, José Sanfrani. Chamada para a 18ª prova, 25 metros, nado costas masculino, 65 a 69 anos. Pedro Vaza, José Sanfrani. Ai,
Quem já estiver se organizando para a prova de revezamento, é bom lembrar que, segundo o regulamento específico, no artigo 2, parágrafo 2º, o revezamento ele pode ser misto, mas a equipe deverá ser com